My adorable mono cubs. Little Monotaro. Little Mono Funny. Little Mono Dumb. And the rest. Oh, why did you have to die? Your lives were irreplaceable. My grief is piling up like freshly fallen snow. I told them, make the most of your life, 'cause you only get one shot at it. And once it's over, nothing can replace it. Oh, why did they take their lives for granted? If only they cared about their lives, they would have worked harder to earn my love. It's all their fault. Bad stuff always happens to kids whose parents don't love them. But the more I think about it, why did those kids even exist? What's an irreplaceable life anyway? Ok, vamos só ignorar isso que acabou de acontecer e... sejam bem-vindos, amanhã seguinte, após Gonta ser declarado culpado, nos reunimos no refeitório, como sempre. Cara, tem bem menos gente agora. Como sempre... Não. Como pode ser como sempre? Não depois do que aconteceu ontem. Ai, meu Deus. Não, não precisa mostrar. Ai, meu Deus do céu. Eu te odeio, Rokid. Cara. Essa foi a pior. Mesmo depois de um clima tão sombrio, um de nós ainda brilha tentando animar a todos. Jeez. Céus, vocês são tão estúpidos. Não tem como eu morrer aqui, sabia? Kaito Momota. Porque eu sou Kaito Momota, a luz das estrelas. É. Você está bem mesmo? Got it. Eu estou ótimo. Você não vê? Eu não estava me sentindo bem ontem, mas depois de uma boa noite de sono, eu estou bem melhor. Eu estou 100% melhor agora. Mas não tem como você ter se recuperado tão rápido depois de cuspir tanto sangue. Eu não falei? Eu cuspi sangue porque eu acabei cortando a minha garganta de tanto tossir. Tem certeza que você não está exagerando? Ou talvez com alguma doença crônica? Idiot. Não seja estúpido. Se eu tivesse uma doença crônica, eu não estaria aqui tentando virar um astronauta. É sério, você se preocupa demais comigo. Só porque vocês todos me amam, não precisam se preocupar, hein? É claro que nós nos preocupamos. Você pode, você é minha namorada, quase, praticamente. Foi mal, mas falando sério, não precisa se preocupar mais comigo. Eu deveria ter avisado a vocês que não estava me sentindo bem, eu os deixei todos preocupados. É, você devia, Kaito. Ok, não me olhe desse jeito, por favor. Se eu começar a me sentir mal, eu juro que eu vou falar com vocês e pedir ajuda, tá legal? Agora que já resolvemos isso, vamos comer! É, vamos todos comer logo! Ei, comer, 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 comer. O Kaito então falou alegremente e saiu pra pegar a comida dele. Cara, ele... realmente não tem nada de errado acontecendo. Eu duvido. Com aquilo que eu vi ontem, como eu posso agir como se não tivesse nada de errado? Embora Kaito tenha deixado claro algumas coisas, devíamos provavelmente... dar atenção médica a ele, só por precaução. É outra razão pela qual nós queremos sair daqui agora, não é? E além disso, nós precisamos fazer isso rápido. Escapar daqui e ser rápido. Mas... o que que tem lá fora? Nós ainda não sabemos o segredo do mundo lá fora também. Que ontem ia nos contar se não fosse pelo desespero que sentiríamos por saber do mundo lá fora e a vontade de morrer. É verdade. O que pode estar acontecendo lá fora dessa academia?
Kato voltou para sua mesa com as mãos cheias de comida. Nós não podemos batalhar o que nós não conhecemos. Quanto a isso, não tem por que perder nosso tempo e massa cinzenta. Mas não podemos apenas parar de pensar. É claro que não! É uma chance do mundo lá fora estar ferrado por causa do Monokuma. Mas preocupar com isso não vai fazer nada. É exatamente o que o Monokuma quer. Ele quer usar essa pressão em cima de nós. Kokichi e o Gonta acabaram de sair de uma baita de uma pressão. E o mundo lá fora, então, provavelmente é verdade. Pelo que eles disseram? Eu não duvido. Você é tão oftalmologista, como pode prescrever um óculos assim? What? Eu acho que você quis dizer otimista. What the fuck? Isso não funciona em português. De qualquer forma, isso é uma coisa que eu tinha pensado lá no mundo lá fora. Como detetive, o que você pensa disso, Shuichi? Okay. Eu considerei algumas teorias, mas não posso dizer mais do que isso. Bem, é entendível. Não temos a menor pista de nada, afinal. O Kato tá boiando, ele não tem definitivamente nenhuma pista. Desde o incidente de ontem, o Kato não olha nos meus olhos. Ele ainda deve estar com raiva. Ai, meu Deus! Mas eu não tive escolha. Era minha única opção. A minha dedução não estava errada. Se eu não identificasse Gonta como culpado, todos nós teríamos morrido. Pelo bem de todos nós sobrevivendo, Gonta teve que ser sacrificado. Não havia nada que eu pudesse fazer. Estou feliz que estamos falando sobre como escapar, mas... Pra onde que ele foi? Kokichi? Hã? O Kato se preocupando com o Kokichi? No instante que o Kato falou o nome dele, uma energia fervorosa passou por nós. Não, eu não vi até agora. Mesmo se eu tivesse visto, eu teria fugido dele. Eu não o vi também. É como se ele tivesse desaparecido completamente. Aparentemente, ele é muito bom em pique-esconde. Deve estar se escondendo em algum lugar. Não podemos apenas... deixá-lo por aí, não é? Ele é muito perigoso. Eu tenho que concordar, Tsumugi. Não é só muito perigoso. Ele é ultra perigoso. Ultra Despair Girls. Ele gosta de ver a gente sofrendo. Sua cara e o seu grito de quando está vendo alguém sofrer. Ele não é normal. Tem obviamente alguma coisa de errada com ele. Você levou 5 capítulos pra perceber isso, Tsumugi. Se não estivéssemos no jogo da morte, eu já teria assassinado ele há muito tempo. Eu não duvido. Irônico. As regras desse jogo, na verdade, tornam mais difícil matar. Ei! Makarou, isso não é nada bom. Você tá querendo jogar o jogo da morte que o Monokuma quer que a gente jogue. Eu sei. A Makirou. Makirou é um apelido pra Maki. Que apelido legal! Me faz querer dar uma mordida nela com um pouquinho de molho e mostarda. Certo, Makirou? Oh! Ela não vai ficar feliz. Ela não tá nem um pouco feliz. Sorry. Desculpa, eu só queria entrosar. Não olha pra mim desse jeito, não, por favor. Desculpa, Makirou. Quer dizer, Maki. Se não fizermos nada, nós vamos acabar sendo mortos pelo Kokichi. Eu aposto que agora mesmo ele esteja se escondendo em algum lugar, preparando alguma coisa contra nós. Não. Nós devemos estar seguros agora. Hã? O Kokichi nos disse que o seu objetivo era vencer o jogo da morte. Ele não arriscaria assassinar alguém em uma ocasião tão óbvia assim. Sim. Obviamente, num momento como esse, só o Kokichi mataria alguém. Ninguém mais aqui mataria, né, pessoal? Né? Enfim, precisamos encontrá-lo o mais rápido possível. Ai, que susto, achei que era ele. Aqui estou eu! Monokuma! O que você faz aqui? Eu tenho umas coisinhas pra vocês, é claro! What's the point?
está falando das recompensas, não é? Depressa, nos dê logo isso. Ok. Pode deixar. Você está sendo muito amigável agora. É, claro, é porque... Bom, eu não posso fazer nada se eu estou sozinho agora e... Com poucos números. Com poucos números? Bom, eu estava acostumado a ficar sozinho há muito tempo, mas isso mudou. Enfim, o seu prêmio é esse daqui. Ele tá falando da Grampa 1. You get two keys. This one is the last real key, and this one is the real last key. Hã? Wait, huh? What's the difference? Eu não sei também. What? Now then. Ok, agora encontre as áreas pra usar essas chaves aí, vai, se virem. Bye bye. Até mais, Bayonara. Ele lançou um Bayonara? A Angel Mastermind! Então, deveríamos virar outra área? Eu acho que devemos priorizar essas novas áreas e deixar de lado a procura pelo Cookit. Isso pode literalmente ter uma flashback light em algum lugar e nós queremos descobrir novos fatores, novos fatos. Então está dizendo que humanos são de baixa prioridade? Típico de robôs sem sangue como você. Eu não estou dizendo isso que você está falando. Pare de brincar comigo. O que você vai fazer, Kaito? Eu estou preocupado com o Cookit, mas... Não tem por que me preocupar com um fedelho como ele o tempo inteiro. Tá legal. Nossa prioridade número um aqui é solucionar os mistérios dessa academia. Então vamos investigar. Tá legal. Eu vou... com você nisso. Claro. Enfim, sem olhar nos meus olhos, o Kaito... Ele concordou. Kaito, Shuichi, qual é o problema? Vocês dois parecem diferentes hoje. Ai, Kibo, é que ele não me dá atenção. Apenas entendo o clima, Kibo. Está tudo bem, apenas... Vamos logo. É, tá tudo bem, é só a implicância do Kaito. Nós nos separamos e procuramos a busca. Começamos a busca. Procuramos a busca. Ok. Oh, ok. Tá legal. Aonde eu usaria essas duas chaves? Eu não faço a menor ideia. Tem um andar lá. Quer dizer, tem uma porta no quinto andar, se eu não me engano. Que tem isso daí, não tem? Que tem uma porta. Pera. A galera tá ali. Eu vou lá, mas antes eu tenho que... Eu tenho que ir nos intervalos comerciais, porque eu tô hiper, ultra, super apertado. Ok, e aí, galerinha, tudo bem com vocês? Eu tô ótimo, Maki. Oi. Somos só eu e você agora, e... Tem esse cara aí também, mas... E esquece ele, tá? Eu sou o protagonista aqui. Enfim, vamos usar essa chave aqui. Está destrancada, tá legal, vamos... Nice. Essa chave ainda está comigo, eu posso usá-la para outra coisa. Double doors! Ah, é verdade, tem a porta lá de cima, né, do quinto andar. Eu tinha dito dela. Eu consigo ver uma escada em espiral que parece bem grande. Por onde será que ela leva? É o que nós vamos descobrir, Shuichi. Mas antes, deixa eu dar uma olhada aqui. Parece um laboratório qualquer. Não foi encontrado muito longe dos laboratórios, então eu não me surpreenderia mais. Meu Deus, que escada enorme. Será que é realmente a escada pro paraíso? Não seria nada mal no meio desse pesadelo que a gente tá tendo. Não tem nada aqui atrás, né? Que estranho. Oh, finalmente. Finalmente chegamos ao topo. Eu sinto como se fosse melhor tomar cuidado. Foi isso que ele disse. Eu não prestei atenção, droga. Wait. Esse é o... Kaito... Esse é o laboratório do Kaito, né? Isso é um outro laboratório... Sim! Kaito Momota! Finalmente! Parece que esse é o meu laboratório! Kaito! Hey! Essas escadas eram muito grandes. Tô tão cansada. Alguém me leva nas costas. Eles nos fizeram subir isso tudo só por causa de um laboratório de astronauta. Como assim só por causa? Esse é o cenário principal! E finalmente foi revelado! Eu tô cansado, alguém por favor me carrega nas costas! Enfim, vamos entrar. Deve ter alguma coisa útil lá, provavelmente. Como assim, provavelmente?
Deve estar cheio de coisas úteis lá. É o meu laboratório, afinal. Ei, ninguém vai me levar nas costas. Cala a boca, eu já disse, eu não vou te levar nas costas. Vamos entrar. Ok, vamos lá. Uou! Kaito, você se deu bem, hein? Você tem uma nave espacial, praticamente. Um simulador, talvez. Caramba! Cockpit. Que incrível! Parece que você tem um cockpit de uma nave espacial aqui. É bem maneiro, né? Perfeito para o meu laboratório. Você consegue operar? Digo, provavelmente é só um simulador, mas... É, eu... Nunca vi essa máquina antes, mas eu já treinei alguma coisa desse tipo. Bem, eu sei que eu tô animado. Mas que confiança descuidada. Eu nunca vi ninguém tão presunçoso assim. Que? Oh, mas... Isso é realmente um simulador? Parece muito elaborado pra um. Nah, não tem como ser real. Digo, quem iria operar isso? Naquela hora... O quê? Hey, venham aqui. Algum problema? Eu encontrei isso aqui atrás. O que é isso? Um arquivo? Gopher Pro... Gopher Project! Era o que nos tirou daqui, né? Países de todo mundo trabalharam juntos para um plano de defesa dos meteoritos, mas nenhum conseguiu... Mas nenhum de nós se lembra os detalhes desse plano. Então esse arquivo tem as informações sobre esse projeto? Provavelmente. Então, o que diz aí? Calma, eu vou ler. Vejamos. O Gopher Project. A última esperança da humanidade para ser salva dos meteoritos que estão chovendo do espaço. Garotos e garotas de talentos excepcionais foram levados para esse projeto. What? Esse era o propósito do projeto Gopher, ou do Gopher Project. Pera, nós? Ei, e o que é que diz no resto? Ah, o que é que fala? Não fica aí provocando a gente, diga logo! Bom, o resto está... obscuro, tá... Não dá pra ler. Como assim? O Monokuma fez isso? Droga! Ele só tá brincando com a gente de novo! Ei! Vocês acham que essa parte de garotos e garotas de talento excepcional... está se referindo a nós? Provavelmente. Ei! E o que eles quiseram dizer com... Sementes para o futuro da esperança? Eu não li sementes, droga. Enfim. Será que isso é... Por que japoneses têm essa parada de o melhor dos melhores, não é? Será que... Eles... Desistiram da humanidade e mandaram só os melhores dos melhores pro espaço, sei lá, pra poder procriar e recuperar a humanidade? E o que é isso sobre o novo mundo? É isso! Mano! Isso é como se fosse a Arca de Noé? Cara, eu acho que é isso. Meu Deus! Vocês estão lendo a minha mente ou o quê? Hã? Arca de Noé? Bem, a Arca de Noé foi feita com uma madeira chamada Gopher. É verdade, você tá certa. Eu tinha me esquecido, eu li a Bíblia. É claro que isso é só uma história da Bíblia, mas... Para escolher esse nome em particular... Por que eu tô mordendo meu dedo igual ela? Bom, parece que tem alguma relação. Mas o que isso tem a ver com a academia? E conosco? Nada disso faz sentido pra mim. Eu esqueci, eu não li a Bíblia, gente, pra ser sincero. Se nós encontrarmos a próxima flashback lá, talvez nós vamos nos lembrar de alguma coisa sobre isso. É, mas... Agora que você disse, onde que ela tá? Não parece que tá nesse laboratório. Então deve estar em outro lugar! Nós temos vários lugares pra olhar ainda. That's true. É verdade, você está certo. Esse lugar é inútil agora. Eu vou fingir que eu não ouvi isso. Porque nós temos que encontrar a flashback light. É, Mark, qual é? Esse lugar é muito útil. Tá vendo as TVs ali? A flashback light. Nossa última esperança. Mas... É uma coisa que o Monokuma criou. Eu não quero depender do Monokuma... Pra qualquer coisa.
Mas não há nada que possamos fazer. Não tem outro jeito de recuperarmos nossa memória. Já parou pra pensar que o Monokuma pode estar simplesmente mentindo e essas memórias não serem nossas e ser só algo implantado na gente? Assim, eu não acredito que o Monokuma mentira sobre isso, mas... se eu estivesse na situação deles, não conhecesse o Monokuma há 3 jogos, eu provavelmente suspeitaria da veracidade dessas coisas. Eu não sei. Eu só tô dizendo. Enfim, vamos descer essas escadas longas, minha nossa. Ah, oi. Pareceu bem mais curto dessa vez. Legal, tem outro lugar pra gente ver. Na real, tem 2 outros lugares pra gente olhar. Porque eu tenho ainda essa outra chave. Eu acredito que ela seja do 5º andar. Calma lá. Eu tenho que procurar por um ponto de exclamação. Aqui. É geralmente onde é o lugar, não é? Exatamente, é do lado do meu laboratório, naquela porta que não dava pra abrir antes. Deve ser a chave antiga ainda, né? Last real key. Essa chave funciona, mas não quer girar. What? Could it be... está... What? Pera, que barulho é esse? É de uma... sentindo perigo, então eu corri para trás da porta e então... ai, meu Deus, cara! What the fuck? Explodiu? What? Uma armadilha? Isso foi perigoso. Eu poderia ter sido machucado com isso. Nem brinca! What the fuck? Que porta é essa também? Imagina o protagonista morrendo. Morrendo desse jeito. Cara, que lugar é esse? É um laboratório também? Pelo que parece, é um laboratório. Mas de quem? De quem é esse laboratório? Há muitas poucas pessoas sobrando vivas que... tem um que ainda não tiveram seu laboratório revelado. Eu deveria dar uma olhada dentro. Eu girei a maçaneta e... hã? Tá trancada. Ué? Ai, meu Deus, que susto! Eu achei que ia dar um susto, mas eu me assustei porque eu antecipei meu susto. Ah, esse laboratório está fechado porque o dono está morto. O dono dele está morto? Pelas regras, se o estudante morrer antes do seu laboratório ser revelado, então seu laboratório vai permanecer fechado. Essa é a primeira vez que eu estou ouvindo isso. É, porque é a primeira vez que eu falo. Ah, valeu, Monokuma. Não tem por que reclamar com o Monokuma. Essa é a academia dele. Mas enfim, esse laboratório pertence a alguém que morreu. Então, é o laboratório do Rentaro. Ah, mas que triste. Você saberia o talento dele se pudesse entrar nesse laboratório. É meio dramático o desenvolvimento da história se você soubesse o talento dele agora. Como assim? Hã? Como assim? To tell you the truth. É meio que um desenvolvimento esperado que só pode acontecer em jogos da morte como esse aqui. Ah, mas que pena. Eu ainda não acredito que aquela idiota matou ele. Não fala assim da minha caída, Monokuma. Cara, mas que porta é essa? Laboratório do Rentaro. Eu tô curioso sobre o talento dele, mas... acho que agora é tarde demais. Mano, mas... olha pra essa porta. Se não fosse pela máquina, eu diria que ele é o super colegial assassino. Porque, meu Deus. Tem uma clava, tem uma parada que parece aquela faca de sushi, né? Um bastão de beisebol com pregos e uma faca, cara. Ok. Esse lugar é assustador, eu não quero nada com isso. Ué, que é isso aqui? Monokuma, eu acho que encontrei uma coisinha aqui que sobrou da porta, flutuando por aí. Enfim, que deve... oh, aqui pra fora. Eu não posso vir aqui pra fora, né? Eu tenho que voltar pro andar da escola, na entrada dela. Que perda de tempo, eu tenho que teleportar desse jeito. Ok, só falta uma chave, eu não sei, ela é meio futurista, eu não sei onde eu usaria ela. Talvez perto do laboratório do Kibble. Ou da Mio. O gramado se foi completamente agora. Esse lugar parece bem mais mecânico. É como se a construção estivesse quase acabando, mas... o que acontece então? Eu não faço a mínima. Uma super colegial academia. Como eu nunca tinha visto antes.
Nós descobriremos o que esse lugar todo significa. Cara, eu tô começando a suspeitar que o governo nos mandou pro espaço como a última esperança da humanidade pra procriar. E se foi isso, eles fizeram um péssimo trabalho, porque todo mundo morreu até agora e ninguém procriou. O que se dependesse do Shuichi já teria acontecido, pelo menos com a Mi, ou com a Maki, ou com a Tsumugi, ou com a Kaede. E que porta é essa afinal, hein? Vamos mudar de assunto. Parece uma porta, mas eu não consigo abri-la com as minhas mãos. Então usa a chave. Você tem uma chave, Shuichi. Mano, eu não tinha visto isso antes. Isso tava aí antes? Ah, Kibo! Você sabe de alguma coisa? Não tem muitas portas sobrando que poderíamos usar essa chave que o Manohan nos deu, certo? Tem uma porta bem ali naquela parede. Talvez devêssemos entrar por ela. Tem algo próximo dela que parece uma fechadura. What? Nela? Aquilo ali! Pera! Ah! Eu deveria ter visto isso antes. É meio óbvio. Mas eu ainda não acredito. Será que isso estava aí antes ou foi agora que a obra finalizou? Esse barulho, eu destranquei essa porta gigante. Eu acho que sim. Ela tá brilhando agora. Eu botei a chave, ela começou a brilhar. Significa que ela abriu, não é? É. Valeu, Kibble. Cyber Counter, what? Que lugar é esse? Isso parece um cenário de ficção científica. O Mecha pode aparecer aqui a qualquer momento. Eu não acho que seja isso, Kibble, mas... Eu dei duro pra poder segurar o que eu ia dizer. O que ele ia dizer? Hã? Eu não entendi. Tudo bem, Shuichi. Acho que essa é a primeira vez que eu não entendo alguma coisa. Alguma referência, ou sei lá o que, que foi. Kibble! Tá, não tem nada por aqui? Será que parece um baita de um labirinto? O nome é... Jardim ou pátio cibernético. Mas não parece nem um pouco com algum pátio ou jardim ou sei lá. Não tem nada aqui nesse lugar que é o fim. Oh, ok. Tem uma baita de uma porta. Essa porta é enorme. E ela parece bem protegida. Isso é uma barreira eletrônica. Nós não podemos desligar, não podemos abrir a porta, os portões, se ela estiver ativada. Hey! Se ela está protegida com tanta coisa assim, então deve ter alguma coisa bem secreta atrás dela. Essa é uma possibilidade. Vamos investigar para ver o que nós conseguimos. Espera, isso pode ser perigoso, não! What? Antes que eu pudesse terminar minha frase, o Kibo se aproximou do portão e... Meu Deus! Meu Deus, Kibo, sai daí, pelo amor de Deus! O que é isso? Kibo! Kibo, sai daí, rápido! Meu Deus! Ai, Jesus Cristo, eu achei que ele ia morrer! Oh, céus! Você não pode entrar aí com o alarme ativado! Qual é? Qual é? Você não pode ativar esse alarme! Sai daí, deixa eu desativar! Eu improvisei um pouquinho o que ele falou agora, porque eu quis ser rápido. Céus! Vocês deviam tomar mais cuidado, sabia? Tomar cuidado, mas... pra que era esse alarme? Era muito alto. Esse é o alarme do sistema. Tá bom. Está vendo esse sensor de movimento ali? Oh, my. Para poder desativá-lo, você precisa usar um alarme de controle remoto. E um barulhão super alto irá sair dele se você se aproximar sem ter desligado o sistema. Why? Por que tem esse alarme aqui, afinal? Em um lugar como esse? Esse lugar tá muito protegido, se você parar pra pensar. Esse lugar tem algo que está protegendo muito secretamente. Eu acho que enquanto eu estou aqui, eu posso explicar quanto é essa barreira elétrica. Para desativá-la, você tem que digitar um número de 59 dígitos no painel de controle bem ali do lado. Eu te direi o código, mas só uma vez, então trate de memorizar. 5039... Blá, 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 blá. Espera, poderia repetir, por favor? 503, qual o resto? Meu Deus, só três números? Qual é, robô? Eu sei que você consegue mais do que isso. Eu consegui mais do que isso, 5039. Uma barreira elétrica com um alarme de segurança. Uma segurança bem protegida.
O que, que você está protegendo com tanto esmero aí? Sei lá, esmero, eu usei a palavra esmero. Como eu disse, é algo bem importante. Bem, eu, pelo menos costumava ser. Mas agora já não é mais. É inútil. Inútil? É tão inútil que eu vou deixar vocês usarem esse controle remoto aqui. What? Você pode usá-lo para desligar o sensor de movimento e abrir o portão. What? Ah, você desligou, não fui eu. Tá vendo? Ele desligou o sistema de segurança. Aliás, de alarme. Agora use o painel de controle para desativar a barreira. E você vai poder entrar. Poderia repetir o número que você disse mais uma vez? Hã? Mas que saco. Mas já que essa é a sua primeira visita, eu vou deixar vocês entrarem, só dessa vez. Monokuma foi até o painel de controle e rapidamente colocou os números e... Por que que o Monokuma tá nos deixando entrar se era algo super... Tá legal, agora é só levantar esse portão manualmente e vocês vão poder entrar. Vocês podem usar o painel de controle também, se quiserem, pra poder recuperar, reativar o sistema de segurança e a barreira elétrica. Ou só usar o sistema de painel de controle ali. Ou não fazer nada e deixar a barreira do jeito que tá. Né? Boa viagem! Ele não facilitou demais. E vai nos deixar entrar em uma área que era pra estar tão bem protegida. Qual é o jogo dele? Shuichi! Vamos, Shuichi! Não tem outra direção senão seguir em frente. A minha voz interior está dizendo: a esperança te move para frente. Claro. Como quiser, Kibo. Biba. Isso é o que a voz interior dele está dizendo. Oh, olha ali. Um chão. Exiles. Oh, não. Os cinco deles estão aqui. É muito perigoso, vamos fugir! Espera um segundo. Eles não estão se movendo. Não devem estar reagindo a nós. E as luzes estão apagadas também. That's right. Bom, agora que você mencionou, está certo. O que será que está acontecendo aqui? Os Cubs morreram? Surpresas? Essa é a garagem dos Exiles! É aqui que os Exiles são guardados. Um lugar pra guardar os Exiles? Era aqui que eu guardava os meus preciosos Exiles para que ninguém pudesse brincar com eles. Mas é inútil agora. Por causa que os Monocubs se foram, ninguém pode controlar os Exiles agora. O quê? Ninguém pode controlá-los? Eu sou errado? Relaxa. Não, ignora essa minha reação agora. Pensei que essa minha reação exagerada poderia deixar vocês na defensiva. Do not mock me. O que isso significa? Kibo está puto. Relaxa. Não se anime tanto. Você pode ser uma máquina, mas você não é um demônio. Hã? Ele se foi. What? Os Exiles desativados. E aí que tem eles? Essa garagem é inútil agora que os Monokubs se foram. Parece muito conveniente, não é? Se for verdade, não é meio que não mais uma ameaça para nós? A gente pode tentar fugir daqui agora. Sem o Monokuma tentar nos pegar. Quer dizer, agora a gente tem passe livre, né? Tirando o Monokuma. Todos os 5 Exiles estão bem aqui. E eles não vão se mover? Eles não vão ser usados contra nós? Aparentemente não. Kibo! Essa garagem é inútil, hã? Eu aposto que a Mio encontraria um propósito para esse lugar. Não lembra dela, cara! Que ó. Ela ficaria muito animada, ou melhor, excitada em desmontar todos esses Exiles para estudá-los. Eu consigo dizer isso com confiança por causa das ações que foram documentadas dela no meu banco de dados. 100%. Quando o assunto é máquinas e tecnologia, a Mio era muito empolgada. Outra coisa, você sabe, ela é mais do que empolgada. Ela tinha uma inocência natural que a mantinha escondida dentro dela. Uma inocência?
Kibo, eu acho que a última coisa que ela tinha era inocência, mas... Olha, não queira parecer que você sabe mais do que eu sobre a minha Mio, tá? Eu conheço ela melhor do que você. Provavelmente não, mas... Ai, ninguém nessa vida, ninguém nessa casa tá do meu lado nessa casa, Big Brother agora. Isso é um banheiro. Imagino que faça sentido, digo... É, eu sou a primeira pessoa que entra aqui há um bom tempo. Monokumas e Monokubs certamente não precisam usar um banheiro. Então, por que tem um banheiro num lugar como esse? Será que... Ah, não faz sentido mesmo. Se eles não pensassem que viríamos pra cá, então... Por que eles fariam um banheiro? Isso significa que eu estava errado? Hã? Bem, não há nada que me preocupe aqui agora, então... Eu vou voltar. É... É estranho ter um banheiro num lugar que... Se o... Que ninguém me chegar... Nem sequer chegasse até o ponto em que a gente descobrisse esse lugar... Preferir bom esse banheiro? Eu não sei. Enfim, talvez eles só se precaveram. Isso parece uma máquina de lavador de carros. É pros exiles? Parece bem confortável. Confortável? What? Como assim confortável? Meu Deus, o meu sotaque agora foi para os ares. Fancy Machine. Essa é uma máquina enorme que move os braços? Pra que ela era usada? Essa máquina provavelmente era usada para pintar os exiles. É verdade, eu sinto o cheiro de tinta nela. Significa que poderíamos usar essa máquina para poder fazer maquiagem em mim. Eu não acho que você precise de maquiagem, Kibo. Você é ótimo do jeito que é. Bem, é claro que sou. Então por que você levantou isso agora, hein, Kibo? Ai, meu Deus do céu. Só porque a Mio gostou de você. Te odeio. Isso é uma máquina enorme. É uma... Prensa hidráulica. Ela era usada para talvez desmantelar os exiles, para transformar eles em lixo. Sempre que o exile não conseguisse mais funcionar, ele era transformado em lixo, ele era esmagado. By the way. Além disso, é como se você pudesse... Não, parece que você pode controlar a prensa hidráulica ali em cima. Em botões de para cima e para baixo e um de emergência para parar. Tem até um alerta de segurança escrito aqui. A prensa hidráulica... Calma. A prensa hidráulica tem um sensor de infravermelho. Detecta quando tem seres humanos lá. Ah! E ela automaticamente para por razões de segurança. Se alguém acidentalmente acabasse indo parar na prensa, então a máquina pararia. O que você acha, Shuichi? Eu não iria querer testar, obrigado. Dessa função de segurança. Vamos sentar. O quê? Ué, não, obrigado, Kibo! Tentar o quê? Não seja essa prensa hidráulica, por favor. Enquanto eu falava de forma confusa, o Kibo foi pra debaixo da prensa? What? Ué, mas Kibo, você não é um ser vivo, a prensa não vai te detectar. Droga, eu... Eu falo pra ele ou vocês falam, pessoal? Ok. Pelo menos tem um botão de emergência, então... Lá vai ele. Ai... Kibo, pelo amor de Deus, não! Shuichi, please! Não, eu não quero! Please what? If the press comes to a stop when it detects a person, what will happen if it detects me? Nada, você... Let's find out. Eu acho que ele ainda não percebeu. Are you sure about that? I don't know if the sensor will work. Don't worry. If I sense any danger, I'll move out of the way. Então sai daí, você I já just tá em perigo. Really want to try it out. If I don't, I'll never be able to rest in peace when I die. Kibo, você vai morrer agora se eu fizer isso. Por favor, não. Ele não vai mudar de opinião quanto a isso. Por favor, muda. Okay, let's do it. But get out of there if it's dangerous, okay? Ai, meu Deus. Certainly. Now, if you would be so kind, start it up. Convencido pelo entusiasmo do Kibo, eu apertei o botão. Então... Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Não, isso parece uma cena que vai acontecer algo de errado. Kibo! Meu Deus do céu! Kibo! Oh, não! What the...
só foi por pouco. Sim, isso foi. Qual o seu problema? Por que você não apertou o botão de segurança, Shuichi? Agora é minha culpa. Mas, ao menos nós sabemos agora. É, sabemos que você não é um ser vivo. Robô imbecil. Parece que eu sou só uma máquina e não um humano. Não me diga. Bem, pra essa prensa hidráulica, pelo menos. É, claro, pra mim você é um humano. Um humano bem burro. Eu investiguei tudo aqui. Definitivamente, isso aqui é a garagem dos Exiles, mas está desativada. Monokuma deve estar certo. Esse lugar não tem mais nenhum propósito. Que bom, eu acho. Ei, Shuichi. Ai, meu Deus, que susto. Ei, Shuichi, aí está você. Eu estava atrás de você. Ei. Ei, venha pro refeitório. A Tsumugi disse que quer todo mundo lá. Hã? Hã? A Tsumugi? Right. Ela disse que achou alguma coisa, então provavelmente é a Flashback Light. Enfim, venha o mais rápido que você puder. Eu vou na frente. Próxima Flashback Light. Será que vamos lembrar? Meu Deus do céu, pulei tudo. Que se dane, a Tsumugi me chamou, eu só vou. Eu poderia acessar o log. Vocês já me disseram quando eu pulasse, eu poderia acessar o log e tudo mais. Mas isso seria muito chato. Não tem graça eu pular, a não ser que seja algo muito importante. O que provavelmente não era essa última fala. Eu não tenho por que acessar o log de conversas, sabe? Seria chato. É legal ter o personagem ali falando na sua frente. Enfim, eu faço o meu melhor pra não ter nem essa opção de ter que acessar o log, pra ler tudo. E aí, galera? Todos estão aqui? Pessoal, isso é muito sério. É, você encontrou a Flashback Light, não foi? Vamos usá-la. Ah, desculpa, não é a Flashback Light. O quê? Hã? Não é? Eu realmente achava que era disso que se tratava. Então por que você não chamou? Eu tinha que ir no banheiro. Ai, pode ir, Himiko. Ah, eu encontrei uma coisa muito séria. Eu achava que ele deveria contar a todos. Algo muito sério? O que que é, Tsumugi? Fala! Então, o que você achou? It's from that one thing. Aquelas letras que o Gonta encontrou no jardim? Parece que mais foram adicionadas. O quê? As letras do jardim? Yeah. Mano... Parece que a mensagem está completa agora. Podemos finalmente ler. E ela dizia... Meu Deus, o quê? What the fuck? Esse mundo é meu? Esse mundo é meu... Kokichi Oma! O quê? Era isso que estava escrito lá. Isso é uma... Isso tem que ser uma piada, não é? Isso tem que ser uma piada. Não é possível que ele... Não. Não, não é. Esse mundo é meu? O Kokichi é o Mastermind... Não, não é possível, é piada. O que que está vendo? Por que o nome do Kokichi tá... Hã? Então era isso. Era só uma piada do Kokichi. Uma piada? Ele continuou adicionando essas letras pra que pudesse brincar com a gente. É sério. Acho que garoto perturbado. Entendi. Parece mesmo algo que o Kokichi faria. É verdade, mas... É só isso? Mano, ele perderia tanto tempo só pra isso. Tempo e esforço. Cara... Quando o Gonta encontrou a escrita pela primeira vez, dizia... Eu morro. E com o tempo as letras foram adicionadas. E eventualmente ficou escrito... Esse mundo é meu. Kokichi Oma. Não pode ser só uma piada, né? Podemos mesmo assumir que isso é só uma pegadinha no Kokichi... You know. Ei, quem liga pro Kokichi? Mais importante, e quanto a Flashback Light? Parece que não encontramos ainda. Talvez o Kokichi tenha pego ela primeiro e a escondeu. Sim. Essa é uma possibilidade. Cara, qual é desse garoto? Precisamos fazer alguma coisa pra encontrá-lo.
Ah, não tem por que se incomodar com isso. Melhor jeito de lidar com caras como ele é só ignorando, então vamos deixá-lo em paz. Você diz isso, mas você era o que estava com mais raiva dele entre todos nós. Não, aquilo era só uma coisa que eu estava pensando. Pensando? Ainda um pouco cedo demais pra dizer pra vocês, mas... Leave it to me. Bem, apenas deixem comigo. Não tem por que vocês se preocuparem. Eu já tenho tudo esquematizado. What are you talking about? Esquematizado? O quê? Hey, guys! Digo, eu vou tirar vocês daqui! O quê? O Kato vai nos tirar daqui? Ele só tá falando pra falar, não é? Essa confiança e descuidada de novo. Descuidada? Você não entendeu. Céus, heróis realmente são mal entendidos. Herói ou não herói, isso não importa agora, apenas não exagere. Of course. É claro, deixa comigo. Ai, Kaito, por que você é tão legal, cara? Talvez o Kaito... Talvez essa confiança dele não tenha base em nada, mas... É meio que um alívio ver alguém como ele tão confiante numa situação como essa. Um herói. Ele deve mesmo ser um. Ele deve mesmo ser um. Grande Kaito Momota. Não conseguimos encontrar a flashback lá, então nós voltamos para... Nós saímos do refeitório e voltamos para nossos quartos. Flashback Light, se eu fosse você, onde eu estaria? Bom, eu acho que é a hora. Ainda tem um tempo sobrando, ou seja, é a hora que todos gostamos, a hora que todos queremos, é a Free Time Event, ou Free Time Event. A hora onde nós vamos sair com a Tsumugi. Oi, amor. Ser um herói é meio solitário. É o plot clássico. Tem muitos heróis que são solitários porque eles são muito fortes. Se eu quero sair com ela, é claro que sim, jogo. Que pergunta mais boba. Eu estou esperando por um herói que possa limpar todo o mal com apenas um soco. One Punch! Tsumugi, então, ficou falando sobre o seu herói favorito. Ela gosta do Saitama. Eu não sou nem um pouco parecido com ele. Droga, cara. Bom, eu sou quase tão forte como ele, eu posso derrotar alguém com um soco, dependendo da pessoa, se for um inseto. O que que eu vou dar pra ela aqui? Eu li que ela gostava disso daqui, eu só não sei se ela gostava ou amava, eu vou com isso. É o mais seguro. Você gosta ou ama? Ah, ela só gosta. Bem! Obrigada! Parecia muito estressada, mas isso me ajudou a me acalmar. Você tá estressado com a parada dos heróis? Eu estava pensando... Você gostaria de tentar cosplay, Shuichi? Hã? Right? Ai, meu Deus. Você parece gostar de se vestir de cosplay. Bem, eu estou interessado, só pra não dizer o contrário, mas... Você provavelmente conseguiria fazer alguma coisa. Você pode até ser um bom cosplay. Você já tá me classificando? Hey, se você fosse fazer um cosplay, de quem você faria? Eu ainda não decidi isso ainda. Tem muitos tipos de personagem, qual deles você faria cosplay? Alguém com uniforme realista, acho que seria chato demais. Vamos com um cavaleiro medieval. Talvez um cavaleiro medieval. Legal pra você. Um cavaleiro, então... Você é do tipo que protege a princesa, né? Wait. Bom, então eu disse que você gosta... Não ria! Eu não estou rindo. Não me entenda mal. Eu também comecei a fazer cosplay porque eu gostava de princesas fofas. Eu meio que... Fiquei feliz que você disse isso, Shuichi. Right? Então, significa que você quer tentar cosplay também, não é? Espera, eu não disse isso. Ai, meu Deus. Você poderia fazer um ótimo xismo. Bem, exceto pela sua voz... O que tem de errado com a minha voz? Seus olhos seriam ótimos para o Genos. Ou talvez o Mikazuki. Seria bom também. Esses nomes, cara. Ela realmente está me classificando agora. Mas... Quando eu penso em você, o Kanata de branco é o provavelmente melhor. O Kanata de branco? Ou Kanata o branco?
É aquele do show que tinha toda manhã. O quê? Você conhece ele, gente? Ok. Sim, eu gostava muito dele. What? O quê? Sério? Mas que coincidência! Coincidência? Do you wanna try? Hey, gente! Eu quero fazer você... Pra você um cosplay do Kanata. Você pode usá-lo? Então a gente vai em convenções junto. Sério? É verdade. A verdade é que... A roupa dele foi a primeira que eu fiz na minha vida. Então, esse cosplay era o que você queria usar quando... Como se fosse um garoto? Não. Foi pra uma garota que era muito boa como cosplay. Hey. Mas deixando isso de lado, eu acho que nossos gostos são bem parecidos. Isso é ótimo. Antes que eu pudesse reagir, a Tsumuki pegou na minha mão e começou a balançar pra cima e pra baixo. Eu tô tão feliz que pude finalmente encontrar alguém igual a mim. Essa roupa vai ser o retorno às minhas origens. Eu sou tão animada pra fazê-la. Claro. É. Ai, meu Deus. Que foi? Quando ela percebeu que estávamos de mãos dadas, ela ficou toda vermelha e paralisada. Mas ela não soltou a mão. Boa, Shuichi. Desculpa, eu fiquei muito emocionada de conhecer alguém igual a mim. I'm just a cosplay fangirl. But I'll do my best for you, Shuichi. Ai, meu Deus, você é que você so sabe... So won't you join me? I want to teach you about the world of cosplay, Shuichi. Você sabe o que isso significa, não é? Os brilhos nos olhos dela voltaram. Tsumugi está me convidando para o mundo de cosplay dela. O mundo que ela tanto ama. Então eu apenas concordei. Ok, Tsumugi. Shuichi! Yay! Nós vamos sair daqui, então nós vamos para uma convenção juntos. É uma promessa. Tsumugi continuou balançando a minha mão para cima e para baixo, sorrindo de felicidade, meu Deus! Uma promessa. Uma promessa que fizemos quando sairmos daqui. Eu já fiz uma promessa pra alguém uma vez. Foco! Droga! Tsumugi e eu vamos manter essa promessa. Nós temos um laço agora. É. Mas, cosplay, hã? Eu acho que não custa tentar. É que é, e aí está. Nós somos muito próximos dela e... Aprendemos a habilidade Amor 2D. Nice! Mas mais importante do que isso, nós conseguimos uma coisa que todo homem sempre sonhou em conseguir. Uma coisa que todos precisam em sua vida. A parte de baixo da roupa da Tsumugi. Eu poderia usar o termo calcinha, mas eu não vou me baixar a esse nível. Também porque tem garotas assistindo esse vídeo e eu quero respeitá-las. Eu não quero usar palavras de baixo calão como calcinha. Eu já disse que... Calcinha é uma palavra bem normal, né? Não é de baixo calão. Enfim. Vamos... Olha, eu sei que vocês querem que eu saia com a Maki, mas eu quero dormir. Eu tô muito cansado na vida real e nesse vídeo, nesse jogo. Então, apenas... Eu só quero tentar avançar um pouquinho com a história agora. Só dessa vez. Depois eu prometo que eu saio com a Maki. Agora não tem mais volta. Com a Maki ou com o Kaito. Announcement from the Ultimate Academy. The time is now 10 p.m. Nighttime has officially begun. Killers, this is your chance to strike. Victims, you have my condolences. Will you sleep like a baby tonight or sleep with the fishes? Either way, sweet dreams. Boa noite, Monokyuma. Yay. Está de noite. Eu iria treinar, mas... Será que são eles me chamando pra treinar? Digo, o Kaito não tá na melhor das condições. Ou será que é o meu assassino aqui nessa porta? Por favor, não. Meu Deus, é o meu assassino! É a minha assassina! Você tem um minuto? Eu tenho... horas pra você, Maki. Eu tenho a noite toda, se quiser. Maki, qual o problema? O Kaito pediu mais cedo pra mim para eu mostrar no meu laboratório a ele. Hã? O seu laboratório? Eu iria mostrar pra ele, já que eu sei que ele não faria nada com isso, mas... Você teria que vir também. O quê?
Isso é um encontro? Ela quer que eu vá? Ou será que eu só tô sendo usado como vela? É uma possibilidade também. A Mark me convidou, então eu deveria ir. Talvez ela só esteja me usando porque as garotas gostam de levar algum amigo quando um cara chama elas pra sair. Assim elas não se sentem mal de pensar que estão num encontro com alguém que elas não querem sair. Então significa que ela quer sair comigo de verdade. Cara, eu sou... Eu tenho muita sorte. Obrigado, Mark, por finalmente declarar seus sentimentos. Bom, pessoal, no próximo episódio nós vamos namorar a Mark, talvez. Eu vejo vocês lá. Eu não sei se vocês repararam, mas eu estou com um novo microfone aqui pra esse vídeo, pros próximos, obviamente. Eu fiz um bom investimento graças à ajuda de vocês e eu não poderia estar mais feliz com ele. Eu quero ver ainda como que ele vai soar na edição, mas eu tenho certeza que vai ser ótimo. Talvez vocês tenham reparado, talvez não. Enfim, muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Muito obrigado ao Gaspinder, a Lobinho Taquinha, a Panda Pop, ao Red Thunder, Samuloco, Soratari e a Kami por serem membros do Phantom Thief. E tchau, tchau, pessoal!